nosso Mestre Jesus possa estar no coração de cada um de vocês que estão aqui presentes no nosso salão e também aqueles que estão nos assistindo pelo Face, depois pelo YouTube. É um prazer a gente estar novamente reunidos com o objetivo de estudarmos um pouquinho mais sobre a doutrina do nosso Mestre Jesus e colhermos algumas informações que nos façam ou nos estimulem a querer continuar crescendo. Em meio a tantos problemas que nós vivemos no nosso dia a dia, nos encontrarmos no meio de mentes que têm o mesmo objetivo de crescer, de procurar, de ascender, é uma grande alegria, né? E um processo de renovação para a nossa alma. Nós nos espelhamos uns nos outros e, nesse sentido, nós conseguimos amplificar as nossas forças quando nós encontramos amigos reunidos com o mesmo objetivo. Nós vamos, primeiramente, antes de iniciar a nossa conversa, nosso bate-papo, né, nossa palestra, nós vamos fazer uma oração para acalentar os nossos corações e dar início, então, ao nosso tema de hoje. Então, vamos cerrar os nossos olhos, agradecer ao nosso Mestre Jesus. Mestre Jesus, fonte de amor e verdade, que nesse instante divino, Mestre querido, nós possamos nos conectar com a vossa luz, com o vosso amor bendito. E dessa forma, Mestre Jesus, possamos ser intuídos nessa noite de hoje para transmitirmos as vossas palavras aos corações amigos que estamos esperando, Mestre Jesus. Que a vossa luz bendita, Mestre querido, possa nessa noite de hoje acalentar cada um dos corações, Mestre querido, que buscam em ti a força, a renovação, a confiança, Mestre Jesus, que busco em ti a fortaleza para que possam continuar a caminhada nessa escola terrena. Agradecemos a toda a espiritualidade divina da casa, aos amigos espirituais que nos assistem, nos protegem, nos orientam, que estão sempre conosco, a toda a hierarquia da casa. Abençoe o nosso trabalho, abençoe a vida de cada uma das pessoas que entra em contato com essas vibrações de paz, de amor, de luz. Agradecemos, Mestre Jesus, aos nossos familiares e a oportunidade de estarmos aqui juntos, reunidos nesse momento, buscando a tua força. Peço, Mestre Jesus, que os amigos de luz possam se direcionar às mentes que se ligarão a nós nesse instante, para que eles possam, de onde quer que estejam, nos seus lares, no trabalho, em qualquer outro lugar, possam sentir a vibração do teu amor divino chegar às suas mentes e aos seus corações. Obrigado, Mestre querido, muito obrigado. Pai nosso que estás nos céus, santificado, Senhor, seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa, Senhor, as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe, Senhor, cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Assim. Boa noite, então, meus amigos. Obrigado pela presença de todos, né? Para aqueles que estão nos assistindo pelo Face ou depois pelo YouTube, quando a gente se dirige aos nossos amigos que estão aqui de forma presenciais, nós estamos falando dos nossos amigos espirituais. Vocês não têm ideia, né? Às vezes, mas a plateia fica repleta de amigos espirituais que vêm também aprender um pouco mais. A espiritualidade divina providencia
para que tanto os encarnados quanto os desencarnados possam participar dessa grande congregação, possam aprender um pouquinho mais, né? Todos nós somos aprendizes desse lado e também do outro lado da vida. Nós estamos sempre procurando e sempre aprendendo. Por isso é importante que a gente esteja sempre querendo saber um pouco mais, querendo se conectar um pouco mais com a luz, porque através dessa conexão com a luz, nós vamos mudando o nosso campo vibracional e dessa forma nós vamos nos tornando, pouco a pouco, pessoas um pouquinho melhores do que nós fomos ontem, né? Esse é o nosso objetivo enquanto caminhada nessa escola terrena, né? E hoje, pessoal, eu escolhi falar para vocês um tema que eu acho bastante propício para o momento que nós estamos vivendo e também um tema importante para as nossas vidas, seja em qual estágio nós estivermos, desde uma criança até uma pessoa de idade adulta e uma pessoa de uma idade um pouco mais avançada. Muitas vezes, no nosso dia a dia, às vezes nós nos damos conta de que nos sentimos um pouco cansados da nossa vida, nos sentimos um pouco cansados do nosso trabalho, daquilo que nós estamos fazendo, de ir para a escola, né? De fazer atividades que nós realizamos no nosso dia a dia. A gente se sente, às vezes, um pouco cansado e um pouco sem energia para que a gente possa continuar a nossa caminhada. E por isso eu decidi, no dia de hoje, falar um pouquinho para todos nós sobre a força. O que é a força, né? O que vem a ser essa questão de força e como a gente encontrar essa força dentro de nós mesmos? Ou será que essa força nós buscamos fora de nós? Nós buscamos nos templos, nós buscamos nas igrejas, nós buscamos em outras atividades, né? Fora de nós, onde está essa força? Como é que nós podemos resgatar essa força, seja onde quer que ela esteja, fora de nós ou dentro de nós? Mas como nós podemos fazer para acessar essa força que caminha ao nosso lado? E que a gente precisa ter uma convicção importante sobre a existência dela para que ela realmente se faça mais presente na nossa vida. Então, que interessante, né? Nós acessamos a nossa força própria divina e ela se faz muito mais presente em nós. Por que isso? Porque nós passamos a acreditar nessa força, nós passamos a vivenciar essa força dentro da nossa vida, dentro das nossas atividades, dentro do nosso trabalho, da nossa escola. E com uma grande energia, um campo magnético de energia, é gerada então uma maior força motriz que nos impulsiona para que nós possamos continuar a nossa caminhada e para que a gente possa então realizar tudo aquilo que nós viemos realizar aqui, nesse planeta que nós estamos vivenciando agora, né? Então, nós vamos falar um pouquinho sobre essa questão da força no dia de hoje. Então, olha, às vezes Deus precisa te levar ao deserto para começar uma nova história na sua vida. De repente, nós estamos no meio da nossa caminhada, no nosso dia a dia, com todas as atribulações que nós temos na vida e nós não nos damos conta de qual valor tem aquela vida para nós mesmos, né? Nós passamos por ela e não nos damos conta de tudo aquilo que nós estamos fazendo com a nossa vida. E vamos levando o nosso dia a dia da forma que dá, né? Ou seja, a gente ouve as pessoas dizer, né? Nós vamos levando da forma que Deus quer, né? Mas na verdade não é da forma que Deus quer, é da forma que eu estou programando, da forma que eu quero, da forma que eu estou vivenciando naquele momento, né? Então, muitas vezes, nós precisamos sair de tudo isso que nós estamos vivendo, isolar o nosso eu em algum ponto, para que a gente possa refletir sobre tudo aquilo que está acontecendo na nossa vida
e como nós podemos trabalhar isso. Como nós podemos continuar vivendo da mesma forma se nós acreditamos que está bom, ou como nós podemos mudar isso, transformar isso, porque nós sentimos que não está adequado para o momento ou para a nossa vida. Então, como é que nós nos comportamos diante disso? Então, às vezes, é necessário um olhar de fora para que a gente consiga enxergar de uma forma mais clara. Quando nós temos um problema muito grave na nossa vida, a nossa mente ela fica um pouco atordoada e nós não conseguimos enxergar direito. Aí, de repente, vem uma pessoa de fora que não está vivenciando aquele problema e ela fala para a gente: olha, se você fizer assim, dá certo, né? Então, às vezes, a pessoa que está olhando de fora, ela enxerga de uma forma mais fácil, ela consegue ter uma amplitude mental um pouco maior dentro daquele problema e consegue direcionar para a gente alguma luz no fim do túnel. Por quê? Porque, na verdade, ela não está sendo oprimida por aquele problema é meu, eu que estou vivenciando, né? Então, o outro, como não é o dono do problema, consegue enxergar de uma forma mais fácil. Por isso, às vezes, Deus nos coloca privado, então, de todas as ações da nossa vida, para que a gente esteja como se fosse num deserto, sozinho, pensando naquilo que nós estamos vivenciando e como nós podemos modificar isso. Será que esse momento que nós estamos vivendo hoje, né, nessa questão dessa pandemia, nessa questão desse vírus circulando, né, será que nós não estamos hoje colocados num deserto artificial para que a gente possa pensar um pouco mais nas nossas ações? Para que a gente possa pensar um pouco mais na nossa vida, para que a gente possa pensar um pouquinho mais de como nós podemos mudar, podemos dar um sentido diferente para a nossa vida, podemos dar um sentido um pouco mais leve na nossa vida e principalmente daqueles que estão ao nosso redor, porque, claro, nós não vivemos sozinhos e os que estão ao nosso redor, principalmente os nossos familiares, né? Nossos filhos, esposa, marido, o pai, mãe, todos aqueles familiares, né? Eles foram colocados num grande círculo para que nós pudéssemos nos ajustar. Então, de repente, esse momento onde nós somos colocados em stand-by para que a gente pudesse pensar sobre a situação que está acontecendo, é hora de nós nos relacionarmos um pouco melhor ou tentarmos buscar relações melhores com aqueles que estão ao nosso redor. Nós já falamos várias vezes, né, gente, e muitas outras pessoas vêm falando, nos livros também, que não adianta a gente se relacionar muito bem com todas aquelas pessoas que estão lá fora. Então, as pessoas só que estão lá no meu trabalho, ou pessoas que eu encontro na rua, na escola, se eu não consigo me relacionar ou eu não tento me relacionar bem com as pessoas que estão no meu círculo íntimo de amizade e de parentesco. Então, as pessoas que estão no meu círculo íntimo, os meus filhos, minha esposa, meu pai, minha mãe, essas pessoas, elas são os centros, principais onde eu tenho que atuar para mudar alguma coisa. Foram colocados exatamente um ao lado do outro para que no processo de conhecimento e de crescimento nós pudéssemos encontrar um caminho comum, um caminho que nos levasse à luz, um caminho que nos levasse ao Pai, um caminho que nos trouxesse benevolência ao nosso coração, que fizesse com que nós sentíssemos a felicidade atuando na nossa vida e dessa forma nós pudéssemos transpor essa felicidade para o coração das outras pessoas com quem nós encontramos o nosso caminho. Então, esse deserto, que hoje se coloca na nossa vida, ele tem um objetivo e não é um castigo. Nós nunca devemos achar que uma situação difícil que nós estamos vivendo é um castigo.
Ele é sim uma oportunidade para que nós possamos enxergar a vida de uma forma diferente. Dessa forma, nós devemos agarrar essa oportunidade e trabalhar as situações do meu eu, trabalhar as situações do meu interior para que eu cresça juntamente com aquela situação que eu estou vivendo, com aquela situação que eu estou passando naquele momento. E seja eu aqui, nesta vida ou nesse planeta ou qualquer outro lugar. Muitas vezes nós achamos que aqueles que já transporam, né, essa estada terrena têm uma visão muito diferente daquilo que nós realizamos hoje na nossa vida e esquecemos que nós, enquanto seres espirituais, carregamos dentro da nossa mente, do nosso grande computador mental, todas as nossas ações vivenciadas aqui nessa escola terrena e também em outras encarnações, em outras vidas, né? Isso está tudo armazenado no nosso HD, né? E no momento certo a gente pode acessar essas informações dentro de nós. Então, às vezes informações positivas, né, são armazenadas, mas as negativas também são armazenadas. E é hora então de nós pararmos um pouco e refletirmos. Uma coisa interessante, né, que me veio agora. Nós falamos um pouco desse momento que nós estamos vivendo, dessa pandemia e dessa questão da gente ter sido colocado num aparente isolamento, né? E dessa forma nós pudéssemos pensar um pouco melhor sobre tudo aquilo que está acontecendo. E do lado espiritual, como é que vocês, amigos espirituais, que estão lá naquele, desse outro lado, nessa outra dimensão, enxergam isso? Como é que vocês também veem as chegadas e as partidas de amigos, né, pregressos aí que estão revivendo ou que estão retornando para a pátria espiritual, né? Porque esse momento de parar, refletir e pensar não é só nosso, não é só desses que estão encarnados aqui, mas de todos aqueles que fazem parte de uma grande dimensão, fazem parte de uma grande vida universal, né? Então, o mundo espiritual também tem seres que estão em variadas faixas de frequências vibratórias, né? E é uma oportunidade para que nós aqui e vocês também do lado de vocês possam aprender alguma coisa com tudo isso que está acontecendo e crescer, trabalhar isso dentro de cada um de vocês também, né? Então é um convite para que a gente preste atenção no que está acontecendo, né? Então vamos tomar, prestar atenção em relação a esse deserto e como nós vamos aproveitar nesse momento as lições que nós estamos vivenciando. Emmanuel coloca para a gente, né? Toda modificação para melhor reclama luta, tanto quanto qualquer ascensão exige esforço. Então, nós temos a vontade de crescer, nós temos a vontade de evoluir, senão, nós não estaremos aqui. Nós, encarnados, não teríamos voltado a essa escola terrena se nós estivéssemos felizes com o patamar que nós alcançamos em outras vidas. E ficaríamos, então, satisfeitos no degrau que nós estávamos. Mas nós precisamos renovar alguma coisa dentro de nós. E por isso nós quisemos vir para esse planeta, para vivenciar uma nova vida e dessa forma aprender e colocar em prática alguns aprendizados relativos ao amor que nos façam crescer, que façam com que a gente possa alcançar a ascensão. Então, é um objetivo comum de todos nós que estamos aqui encarnados, mas às vezes nós desconhecemos isso,
ou não nos damos conta de que todos nós estamos nesse mesmo processo e a gente implica com aquele que está do nosso lado. Nós implicamos com aquele que está do nosso lado porque ele não está agindo do jeito que eu esperava. Ele não está fazendo aquilo que eu gostaria que ele fizesse. Então eu implico, eu bloqueio, eu não quero daquele jeito e vocês do lado espiritual também. Olhem do lado de vocês e percebam quais são as diferenças vibratórias entre os seres espirituais que estão aqui. Todos vocês, assim como nós, passamos pelos mesmos degraus de formação e de crescimento espiritual, mas nós costumamos olhar muito para dentro de nós mesmos e não entendemos qual é a oportunidade que nós estamos tendo de estar aqui nesse planeta, tanto encarnados quanto desencarnados, para fazer o nosso processo de crescimento. Então, Emmanuel coloca para a gente: se nós não lutarmos, se nós não quisermos realmente alcançar um objetivo de crescimento, de felicidade, de paz, de tranquilidade, nós nos colocaremos então numa situação mais, vamos dizer assim, estagnada, esperando que tudo venha ao nosso encontro, né? Mas quando eu parto em direção ao outro, quando eu quero me doar ao outro, quando eu quero buscar para que o outro se sinta bem, para que o outro se sinta feliz, lembra, as vibrações retornam para o meu coração e eu posso sentir essa felicidade através da observação e também através das ações das outras pessoas, que vão me mostrar um rendimento que eu estou tendo em relação àquelas vibrações positivas que eu estou emanando. Então, é uma oportunidade única estar neste planeta, tanto encarnado quanto desencarnado. E nós temos que aproveitar essa grande oportunidade, esse momento de transição que nós estamos passando no planeta, onde os corações com amor devem sobressair nesse planeta, nessa terra, para que nós possamos nos encontrar todos unidos na luz. É o nosso objetivo. Estamos trabalhando para isso, tanto o plano espiritual quanto o plano terreno. Nós estamos trabalhando para isso. As confederações intergalácticas, né? Os nossos amigos de outras orbes também estão nos auxiliando. Às vezes a gente ouve algumas pessoas falarem, né, alguma coisa, ah, os extraterrestres. Gente, os extraterrestres são seres que estão vivenciando em outros planetas aquilo que nós estamos vivenciando aqui também, de uma forma um pouco diferente. Tem, às vezes, um pensamento um pouco mais alargado, um entendimento um pouco melhor. Sim, mas eles também têm interesse que nós possamos crescer, porque somos todos um. Somos todos filhos de um grande Pai Universal. Então, nós estamos caminhando em direção à luz. Todos nós somos realmente unidos, né? Então, Emmanuel coloca para a gente: trabalhe em cima de você, lute, mesmo que esteja difícil, que pareça às vezes incomodar o nosso interior, alguma coisa que nós estamos passando, um problema de saúde, um problema financeiro diante dessa crise toda, né? Um problema interno de acomodação espiritual, né? Diante de qualquer que seja o problema, lembre-se: você é filho de Deus, você é filho da luz e, como tal, você tem a oportunidade de se reinventar, você tem a oportunidade de renascer em você mesmo. Então, não busque fora, busque dentro. Fora, nós podemos só tomar as coisas como se fosse um remédio. Então, nós podemos tomar, por exemplo, um passe, uma energia, uma oração que um colega ajuda, né? Isso vem trazer um frescor para a nossa vida. Mas quem tem que empunhar a bandeira ali dentro, né? E tirar as ervas daninhas sempre para a gente.
quando nós estávamos passando algum problema grave, né? E às vezes a gente ia reclamar para ele, né? Falar, ai, pai Jacó, eu estou passando esse problema e tal. Ele falava assim para a gente, filho, calma. Ele falava assim, calma, né? Então ele falava, filho, calma, porque o corpo padece, mas o espírito está feliz. Então, quando a gente ia falar alguma coisa para ele, a gente já dava risada, porque já sabia que ele ia falar para a gente, calma, porque o seu espírito está feliz. Então, diante das adversidades da vida, vamos lembrar que nós estamos crescendo, que nós estamos procurando chegar em outro patamar. Dessa forma, nós vamos enxergar aquele problema, não como um problema, mas como uma oportunidade, como uma chance de crescer, como uma chance de alcançar alguma coisa diferente. E às vezes é difícil, né, gente, a gente ter essa percepção. Diante, às vezes, de um problema grave, né, um problema de saúde, às vezes tão grave, e a gente se sente fechado dentro daquele problema de saúde, e nós procuramos entender, mas onde é que eu vou encontrar aqui alguma coisa positiva, né? Tenha certeza que Deus preparou para você um entendimento dentro de tudo aquilo que está acontecendo na sua vida. Então não olhe o externo, olhe a luz divina que está dentro do seu interior. E se paute somente por essa luz, siga o caminho da luz. Certamente você não vai errar, certamente você vai chegar a um porto seguro. Hamed coloca para a gente, tomar consciência da nossa capacidade ignorada é descobrir o autocurador que há em nós mesmos. Olha que bacana que Hamed coloca para a gente. Quando a gente toma consciência, então, da nossa capacidade interna, e o que é consciência da nossa capacidade interna? Do que é que eu sou capaz? Simplesmente de tudo. Jesus, quando passou nesse mundo, falava para os discípulos dele que todos eles poderiam fazer os feitos que ele fez, curando as pessoas, expulsando demônios, né? Da mesma forma que ele fazia, ou muito melhor, desde que eles descobrissem a capacidade interna, ou seja, saber que você é filho do Criador, e como filhos do Criador, nós também somos criaturas capazes de criar alguma coisa. E o que é que nós devemos criar? Devemos criar o amor, devemos criar a força, devemos criar a felicidade, a perseverança, a luz, a vitória. Dessa forma, a nossa vida se transforma. Nós não encontramos mais empecilhos, porque nós acreditamos que nós somos o autocurador. E que o que é que nós estamos procurando curar? Nós estamos procurando curar a nossa alma. A nossa essência divina tem que prevalecer. E prevalecendo essa essência divina, nós vamos nos manifestar exatamente assim, como seres angelicais que somos. Somos seres angelicais simplesmente encobertos pela luz ou pela falta de luz do conhecimento. Nós estamos envolvidos por um grande desconhecer, desconhecimento. Quando nós assumimos a vontade de se autodescobrir, a vontade de se firmar como filho de Deus perfeito que nós somos, nós descobrimos o nosso poder curador e o curar a mim mesmo. Lembra, nós falamos já em outras palestras que muitas vezes, se não a maioria, elas não acontecem de fora para dentro, elas acontecem de dentro para fora. Primeiro eu adoeço o meu campo vibratório através de todas as coisas da minha vida, do entorpecimento da minha alma, do não entendimento e não aceitação das coisas da minha vida. Eu deixo meu campo eletromagnético fragilizado e dessa forma eu entro então em contato com situações que façam com que eu adoeça, né? Então, quando eu me descubro como um autocurador, eu vou primeiramente trabalhar esse campo energético
mesmo, né? Fortalecer esse campo energético e fazer brilhar a luz do meu interior. Fazendo brilhar essa luz, eu vou refletir a minha alma divina. Eu vou refletir tudo aquilo de mais puro que existe dentro do meu ser, como um ser filho de Deus, como aquele que veio destinado para cumprir uma missão. Ah, mas será que todos nós viemos aqui como seres especiais? Será que não são só algumas pessoas? Os profetas, por exemplo, né? Os padres, né? De todas as religiões, os líderes religiosos, será que não são só aquelas pessoas que estão determinadas a cumprir uma missão? Não. Todos nós temos uma grande missão nesse mundo e fazemos parte de uma grande engrenagem. Todos nós temos que trabalhar sincronicamente para que nós possamos realizar junto o grande objetivo da Terra, que é a iluminação divina desse planeta, para que esse planeta possa sim transpor essa terceira dimensão, estar numa quarta, numa quinta dimensão, e que nós possamos fazer parte disso, que nós possamos serem seres especiais que estão continuando o processo evolutivo da Terra. Esse é um convite, né, que Jesus sempre nos fez, mas que às vezes o entorpecimento da nossa alma faz ou fez com que nós não encontrássemos isso. E nós sempre enxergamos a vida ou a situação como uma coisa mais pesada, mais difícil. Mas eu digo para vocês que quando a gente decide vivenciar a vida divina dentro de nós mesmos, então nós manifestamos a alma divina, a alma de luz, a essência verdadeira de nós mesmos. Hamed continua nos dizendo: a felicidade é um trabalho interior que quase nunca depende de forças externas. Então, muitas vezes, nós achamos que a nossa felicidade depende daquilo que o outro vai fazer. Então, eu vou ser feliz, por exemplo, se eu conseguir um bom emprego. Eu vou ser feliz se eu conseguir passar de ano na escola, passar na faculdade. Eu vou ser feliz se eu conseguir sarar dessa doença que eu estou tendo agora, né? Então, eu coloco sempre fora de mim a causa da minha infelicidade. E esqueço de olhar que dentro de mim está a causa da minha felicidade. Dentro de mim está a manifestação divina para que eu seja feliz. Então, eu coloquei aqui, não por acaso, uma pedra ametista, porque as pedras também tem um poder de transformação de energia, assim como nós temos o nosso poder de transformação de energia. A ametista, ela transforma estados, né? Então ela transforma energias negativas em positivas, ela é um processo de transformação. Essa cor ametista, né, que é a cor lilás, ela é a luz de transformação, a luz do sétimo raio, né, de Saint-Germain, é uma luz que traz transformação às nossas vidas. Então, quando nós estamos fazendo um processo de libertação da nossa alma, mentalize uma luz lilás envolvendo o seu campo energético, mentalize essa luz lilás envolvendo o seu coração e vá transformando tudo isso, né? Eu lembro que quando eu defendi a tese do meu doutorado, né, foi bem engraçado porque eu fiz a tese com uma capa roxa, lilás, né? E um examinador da banca me disse assim: olha, eu queria entender uma coisa engraçada. Eu já vi tese assim de cor marrom, cinza, azul, preta, né? Mas lilás, assim, eu nunca vi. Por que que você colocou lilás, né? E aí eu falei para ele isso, exatamente. Eu falei, porque a cor lilás, ela é a cor da transmutação, da transformação. E o que está acontecendo hoje aqui é um processo de transformação de um estado em outro estado. Então, nós podemos utilizar esses conhecimentos em todos os campos da nossa vida. Vou fazer uma meditação,
vou levantar de manhã para ir trabalhar, por exemplo, faça uma mentalização, não tenho tempo. No chuveiro, na hora do banheiro, imagina que aquela luz que está caindo através da água seja uma água iluminada de uma cor lilás que pode preencher todo o teu corpo, mudar o seu campo vibracional e dessa forma te fortalecer para que você possa sair, trabalhar, né, se relacionar com as pessoas de uma forma mais ampla, mais benéfica. Né? Mas eu já estou do lado espiritual, como vocês. Né? Eu posso fazer isso também? Claro. Né? O nosso comandante é a nossa mente. E através da nossa mente nós podemos ordenar estados espirituais que nós queremos nos encontrar. Então, nós podemos ordenar para nós mesmos como é que eu quero me comportar, como é que eu quero estar, como é que eu quero me sentir. Não adianta a gente jogar para o outro. Sou eu que determino como é que a minha vida vai caminhar. Tudo está em minhas mãos, né? Desse livro, As Dores da Alma, Hamed coloca para a gente: a única forma possível de levá-lo a uma transformação interior é a mudança de entendimento e de atitude. Não adianta a gente querer mudar alguma coisa na nossa vida se primeiro nós não entendermos isso e não entendermos o que é que nós queremos realmente mudar. De repente você está lá na sua vida e fala: minha vida está meio ruim, tudo parado, eu quero mudar. Mas o que você quer mudar? Para que você tenha um ambiente na sua casa melhor, por exemplo, eu quero, a parede está suja, eu quero pintar, eu preciso escolher que cor eu vou colocar naquela parede, né? Eu vou colocar uma cor clara, eu quero colocar uma cor escura, e aqui dentro de mim é exatamente isso também. Primeiro eu preciso escolher se eu quero mudar ou não. Muitas vezes, gente, mudar incomoda muito aquele que está ao nosso redor e muito mais a nós mesmos. Mudar não é fácil. Mudar requer uma coisa que Emmanuel falou para o Chico, lá logo nos primeiros encontros, né, que é a questão da disciplina. Né? Emmanuel falou para o Chico sobre disciplina em relação a todo o processo que ele iria passar na vida dele, né, através da questão da espiritualidade, de tudo aquilo, essa missão maravilhosa que ele tinha para realizar enquanto estava aqui nesse planeta Terra. Né? Mas esse processo também nos serve. A disciplina faz com que a gente possa crescer. A disciplina faz com que a gente possa enxergar a vida de uma forma diferente e querer atuar realmente dentro da nossa vida para transformar, para mudar, para querer crescer. Né? Não adianta a gente querer mudar alguma coisa na nossa vida se eu permanecer de braços fechados, se eu permanecer de braços cruzados. A vida vai continuar passando por mim e eu não vou me dar conta disso. Mas, puxa, parece tão difícil. Não, basta que você queira. Para que a gente realmente realize alguma coisa na nossa vida, nós temos que ter a vontade. E quando nós temos essa vontade de mudar, de transformar, surge a força. A força que faz com que a gente realmente queira concretizar aquilo que nós estamos realizando na nossa vida. Então, não deixe para depois, nós não podemos deixar para depois, porque o mundo está num processo acelerado de mudanças e nós não sabemos quanto tempo nós temos de vivência nesse mundo aqui encarnados. E se nós estamos aqui, temos que aproveitar. Se vocês que estão do lado espiritual estão num processo de aprendizado, estão tentando visualizar e aprender algumas coisas diferentes, então tomem as rédeas da vida de cada um de vocês, para que vocês possam comandar essa vida, para que possam fazer uma reprogramação muito melhor. Nós também desse lado, reprogramar a nossa vida, depois de tudo isso que nós passamos ou estamos terminando aí de passar, queira Deus, né? Que nós tenhamos uma visão diferente do mundo, que nós tenhamos uma visão de irmandade e não de disputas, mas de
Pessoas que estão aqui simplesmente para servir uns aos outros. Dessa forma, a vida se torna muito mais leve, né? Então, promovendo esse processo de transformação interior, a gente pode mudar toda a nossa vida, né? E quando a gente quer e deseja entender tudo o que está acontecendo, nós não julgamos mais o outro. Por quê? Nós sabemos que ele também está passando naquele processo de entendimento e a gente tem que ter paciência e esperar. Paciência e esperar o tempo de cada um, porque a fruta não vai cair do pé antes do tempo. Nós precisamos saber esperar. Somos nós mesmos que ligamos ou desligamos o condutor dos nossos sentimentos e pensamentos. Então, não adianta a gente colocar a culpa no outro, como nós costumamos fazer na nossa vida. As coisas não dão certo, por quê? Ah, porque meu marido é difícil, porque meu filho faz isso, porque meu filho faz aquilo, porque o meu vizinho não me deixa dormir, porque o amigo da escola faz isso, tem inveja. Então, eu coloco sempre no outro o meu problema, a pedra no meu caminho. E a pedra no meu caminho, pasmem, sou eu mesmo. Porque sou eu mesmo que construo montes e montes energéticos negativos ao meu redor e eu tenho que transpor esses montes. Então, sabendo disso, primeiro vamos desmoronar esses montes energéticos negativos. E como é que eu faço isso se eu construí tantas vezes coisas negativas? Eu faço isso revivendo o amor de Cristo no meu interior. Quando eu olho para a luz divina que está lá dentro no meu coração querendo acender e eu dou força para ela através de uma oração, através de uma boa leitura, através de um ato de caridade, de auxílio ao meu irmão, eu fortaleço essa chama divina que está dentro do meu interior. E fortalecendo essa chama divina, eu posso fazer manifestar a luz na minha vida. Tudo se transforma e eu entendo então que os sentimentos e os pensamentos passam a ser comandados por mim mesmo. Eu entendo que sou eu que determino esses sentimentos e os pensamentos que eu tenho. Então eu posso trabalhar isso para que eles possam ser sentimentos de amor, de compaixão, de caridade, de fortaleza, sentimentos que nos tragam coisas positivas, engrandecimento para a nossa alma e para aqueles que estão ao nosso redor também, num processo que às vezes parece difícil, né? Chico coloca para a gente, olha que bonito, sei o que devo ser e ainda não sou, mas rendo graças a Deus por estar trabalhando, embora lentamente, por dentro de mim próprio, para chegar um dia a ser o que devo ser. Olha que bacana que Chico coloca para a gente, resumindo isso que nós falamos, né? O que ele coloca para a gente? Olha, eu sei o que eu devo ser. Eu devo ser luz, eu devo ser paz, devo ser um ser espiritual que ascende a um nível de compreensão superior, mas eu ainda não sou, ainda não sei como conhecer essa verdade, mas eu rendo graças a Deus por estar aqui trabalhando. Eu rendo graças a Deus por estar nessa casa divina que me acolheu tão bem e estar aqui trabalhando dia a dia para que eu possa crescer, evoluir todos os dias, né? Então, trabalhando para que um dia, não sei quando, não importa quando, eu quero sim que seja o mais rápido possível, mas eu tenho domínio sobre isso? Não, o tempo fechado ele se torna um ponto, mas aberto ele se torna infinito. Então eu não sei qual é o tempo, eu preciso acelerar, mas o tempo é uma consequência daquilo que eu vou estar
realizando. Então eu vou trabalhar em mim mesmo para que um dia eu possa ser realmente o que eu devo ser. Então Chico tinha uma sabedoria maravilhosa e ele encontrava formas simples de falar para a gente coisas tão profundas e que às vezes a gente busca a vida inteira e não consegue entender, né? E ele coloca de uma forma bem fácil, pacífica e branda da gente entender. André Luiz, no livro Respostas da Vida, coloca para a gente: o pensamento é a nossa capacidade criativa em ação. Em qualquer tempo, é muito importante não nos esquecermos disso. A ideia forma condição. A condição produz o efeito. O efeito cria o destino. Então, gente, o pensamento, ele é a nossa capacidade criativa. Tudo está no nosso grande computador mental. Nós podemos determinar que a nossa vida seja muito ruim, mas nós também podemos e temos a capacidade de determinar que a nossa vida seja muito boa. E por que nós vamos escolher o lado ruim, se nós temos a oportunidade de vivenciar experiências maravilhosas, de sentirmos o amor completo das pessoas na nossa caminhada, na nossa vida? Então, através dessa mente criadora, ela movimenta as forças todas do universo para que eu concretize aquilo que eu desejo na minha vida. Então, o universo me responde quando eu rezo. O mundo se move quando eu me movo. Assim dizia um mestre, Masaharu Taniguchi, né? Que ensinava para a gente que a mente é força criadora. E André Luiz coloca isso para a gente. A mente é força criadora. Através da nossa mente, nós podemos modificar toda a nossa vida e também, em consequência, a vida daqueles que estão ao nosso redor. Então, não enxerga escuro, enxerga claro. Não enxerga doença, enxerga saúde. Não enxerga tristeza, enxerga alegria. Enxerga o lado positivo sempre das pessoas, coisas e fatos. Vamos trabalhar isso para que nós possamos realmente criar essa condição positiva, produzir um efeito positivo e assim transformar o nosso destino, transformar a nossa vida. Que seja flores por onde a gente possa passar, que os aparentes espinhos possam ser somente decorações e não objetos para machucar o nosso interior, que eles possam ser até apenas elementos de decoração na nossa vida e não momentos em que a gente venha a sofrer. Nós podemos transformar toda a nossa vida através do nosso poder criativo, o poder criativo da nossa mente. André Luiz, ainda no livro Resposta da Vida, coloca para a gente: olha, a sua vida será sempre o que você esteja mentalizando constantemente. Em razão disso, qualquer mudança real em seus caminhos virá unicamente da mudança dos seus pensamentos. Então, quando eu quero mudar o rumo da minha vida, o rumo que aquela vida está tendo, eu tenho que mudar os meus pensamentos. Eu tenho que trabalhar em cima dos meus pensamentos para que eu possa abrir o meu caminho, para que eu possa enxergar novos horizontes, para que eu possa fazer novas conexões. Não adianta eu querer ter uma conexão divina, né, se eu estou mergulhado na treva. Não adianta eu querer acender a uma luz maravilhosa se eu enxergo somente o baixo, né? Não, eu tenho que levantar os meus olhos, enxergar a luz, enxergar a força, saber que o universo todo está ao meu lado, os amigos espirituais, as energias positivas estão ao meu lado para me auxiliar, para que eu conquiste e realize aquele objetivo que eu vim fazer aqui na Terra. Dessa forma, eu posso então transformar todo o meu destino. Imagine a sua existência como deseja ser e, trabalhando nesta linha de ideias, observará
que o tempo lhe trará as realizações esperadas. As leis do destino carrearão de volta a você tudo aquilo que você pense. Então, André Luiz coloca para a gente que tudo está nas nossas mãos. O destino nosso está nas nossas mãos. E nós podemos sempre reconstruir as nossas vidas, nos reinventarmos, transformarmos a nossa vida e traçarmos objetivos maravilhosos, não enxergar limitações. Nós costumamos, como seres humanos, enxergar muito as limitações que aparentemente existem na nossa vida. Mas vamos transpor essas limitações, enxergar além do horizonte, para que a gente possa realmente enxergar uma luz divina na nossa vida e promovendo esses processos de mudança, de transformações, né? André Luiz também nos coloca: os seus pensamentos revelam suas companhias espirituais. Então, olha que bacana. Às vezes as pessoas falam assim, né? Eu, às vezes, tenho flashes de evidências e consigo enxergar um pouquinho do plano espiritual. Às vezes a pessoa chega e fala assim: você viu alguma coisa do meu lado, né? Não precisa ninguém ver, né? Olha lá para os seus pensamentos, então. Perceba como estão esses pensamentos. Então, pensamentos de paz, de luz, você vai estar amparado por aqueles espíritos, né, auxiliares que estão ali. Se o seu pensamento está envolvido somente em treva, destruição, as suas companhias são reflexos do seu pensamento. Então, nós escolhemos com quem nós queremos estar. E nós podemos mudar isso, né? Se eu não quero aquela companhia, eu mudo o meu processo de vibração. Mudando o meu processo de vibração, essas companhias também se tornam maravilhosas, né? São companhias que me trazem paz, luz, força, que me ajudam, me impulsionam para que eu consiga caminhar, né? No livro Libertação, ele coloca para a gente: força mental preside a todos os atos da vida. Força mental, aquilo que a gente acredita firmemente dentro do nosso ser, é capaz de transformar toda a nossa vida. Não são coisas só fáceis, não. Às vezes a gente fala assim: ah, mas isso aconteceu porque era fácil, porque não era complicado. Não, né? Essa força mental, ela é capaz de transformar todas as coisas da nossa vida. Depende se nós realmente queremos ou não. Porque às vezes nós mentalizamos alguma coisa, mas nós duvidamos que aquilo aconteça, porque realmente a gente não tem tanto interesse que aconteça. Porque às vezes, se melhorar muito a minha vida, as pessoas às vezes não vão ter tanta dó de mim, não vão me bajular tanto, não vão estar ali prontas para me ajudar, para me dar carinho, né? Se eu me destacar, pode ser que eu perca isso. Tenha coragem de ser você mesmo, como filho de Deus desperto. Tenha coragem de querer ajudar o outro e não receber ajuda. É muito mais gratificante quando nós podemos chegar num lugar e abraçar as pessoas, dedicar amor, do que quando a gente precisa chegar num lugar e simplesmente só receber, porque nós não temos nada para dar. Então, vamos mudar essa forma de enxergar a vida. E dessa forma, nós também vamos transformar o meu interior, vamos mudar a nossa consciência e trabalhar para sermos melhor, né? No livro As Cartas de Cristo, é colocado para a gente: permanecer no estado de consciência que existe neste momento no mundo é ficar em uma constante descida para inúmeras enfermidades, desgraças, transtornos e o mais profundo sentimento. Será que isso que nós lemos agora não tem muito a ver com tudo aquilo que nós estamos passando? Eu vou ler de novo. Permanecer no estado de consciência que existe nesse momento no mundo é ficar em uma constante descida para inúmeras enfermidades, desgraças, transtornos e o mais profundo sentimento. Então, nós queremos permanecer nesse estado de consciência, gente? Não.
Nós estamos vendo aí fora as dificuldades, nós estamos vendo essa questão das doenças aí, do coronavírus e tal, mas eu preciso simplesmente me sintonizar com essa energia e vivenciar isso na minha vida? Não, eu não quero isso, então isso está fora de mim. Eu vou trabalhar o meu campo energético para que eu me fortaleça. E dessa forma eu fortaleço aquele que está ao meu lado. O meu campo mental também pode fortalecer a minha casa e abrigar todas as pessoas que estão ali na minha casa. E o campo mental daquelas pessoas fortalecidas vão fortalecer as pessoas da minha rua. E esse campo fortalecido vão fortalecer o meu bairro. E assim por diante. E nós formamos uma grande corrente. Por isso, nós precisamos acreditar na luz. É muito mais gostoso acreditar na luz, porque nós vemos o poder de transformação que Deus exerce nas nossas vidas. E esse Deus, ele não está longe. Ele está dentro de cada um de nós, latente lá no nosso coração, querendo brilhar. Então, vamos deixar que essa luz divina brilhe realmente dentro de nós. Vamos fazer parte desse grande processo de transformação. Do mesmo livro, a sua falta de fé que rouba a energia do fluxo natural do Pai Alá em seus corpos, os seus relacionamentos e em sua vida. Então, a falta da fé, do acreditar realmente com fé, com coragem, né? Isso faz com que a energia do fluxo divino que chega ou que tenta chegar até nós não seja absorvido pelos nossos corpos. E assim nós não conseguimos absorver essa energia e perdemos essa energia. Então acreditar, ter fé, confiança é caminhar em direção à luz. E eu coloquei aqui só para vocês terem ideia, né? Os nossos corpos, os campos energéticos que circundam o nosso corpo físico. Nós temos o corpo físico e todos os corpos energéticos ao redor. Os nossos pontos de energia, os nossos chakras, né? Que são centros energéticos, eles precisam estar alinhados, eles precisam estar reestruturados. Se eu tiver uma barreira assim, ó, energética, contínua, maravilhosa, eu não consigo dar vazão a agentes externos, como pensamentos ruins dirigidos a outras pessoas. Eu não consigo dar vazão a doenças. Por quê? Porque isso está me protegendo. Mas quando o meu pensamento se desloca, então eu abro falhas no meu campo energético. E dessa forma eu vou estar vulnerável às ações que a vida está me colocando. Comecemos cultivando o otimismo, a meditação, o estudo sério e compenetrado, o trabalho edificante e a prece, e teremos afastadas as ideias deprimentes oriundas da acomodação, das lamentações, da ignorância e da maledicência. Então, aqui é uma receitinha para a gente, né? Cultiva o otimismo, a meditação, o estudo sério, o trabalho naquilo que realmente você acredita. E a sua vida vai se transformando lentamente. E quando você perceber, você estará vivendo um mundo de luz, como essa grande flor de lótus, né? A gente vai estar vivenciando essa luz dentro de nós mesmos. E para terminar esse tópico das cartas de Cristo, né? Você está envolvido num manto de luz e amor, e a consciência divina fluirá dentro da sua mente, do seu corpo e da sua vida. Então, prestem bem atenção nisso. A Márcia vai colocar uma musiquinha para que a gente possa fazer a nossa oração final, né? Para que a gente possa mentalizar alguma coisa. E vamos lembrar, durante esse nosso processo da nossa oração final, desse tópico, desse trecho da carta número 4, as cartas de Cristo. Você está envolvido no manto de luz e amor, e a consciência divina fluirá
dentro da sua mente, do seu corpo e da sua vida. Então, meus queridos amigos, eu agradeço ao nosso Mestre Jesus pela oportunidade de estar aqui hoje com vocês. Agradeço a cada um dos espíritos que vieram para essa assembleia na noite de hoje para aprenderem um pouco mais, e aqueles que vieram também nos auxiliar. E agradeço a todos os amigos do Face e aqueles que irão entrar depois do YouTube, que possam aproveitar, né, um pouco daquilo que a gente tentou transmitir aqui, e que vocês possam então trabalhar dentro de vocês mesmos. Nós vamos então nesse momento fazer a nossa prece final, que é um passe coletivo, e eu peço para vocês que estão aqui presentes e aqueles que também estão nas suas casas, que possam nesse momento então relaxar um pouco, possam voltar os seus olhos para o seu interior, procurem mentalizar luz ao redor de vocês, para que a gente possa finalizar então com uma prece maravilhosa, que vocês possam ser agraciados pela visita dos nossos amigos espirituais de luz. Mestre Jesus, de amor e amparo, que a vossa luz, Mestre querido, possa ser fortalecida nesse instante nos nossos corações, que nós possamos, Mestre Jesus, numa grande comunhão de paz, de amor, de renovação, sermos envolvidos, Mestre querido, por essa companhia agradável dos amigos espirituais da grande corrente de paz e amor, que eles possam levar a cada um dos corações, Mestre Jesus, que se conectarem conosco, uma paz, uma energia de amor, de felicidade, de tranquilidade. Vamos relaxar os nossos ombros, relaxem os seus ombros, solte a sua cabeça, relaxem o pescoço, deixe que a luz do nosso Mestre Jesus atue em vossas vidas, relaxe o seu coração, o tronco, os seus braços, a pélvis, relaxem as suas pernas, os pés. Vamos inspirar lentamente, visualizando que a luz do nosso Mestre Jesus está penetrando através do centro da nossa cabeça, o nosso chakra coronário, e essa luz, ela desce por todo o nosso corpo, envolve o nosso corpo por dentro e também por fora, revitaliza as nossas células, traz luz, energia, sabedoria, confiança. Vamos sentindo o poder da confiança tomar conta da nossa vida. Vamos fazer com que essa luz divina harmonize toda a energia do nosso campo vibratório, e dessa forma nós possamos estar muito mais conectados com a luz divina. Vamos estar muito mais conectados com as bênçãos divinas que atuam na nossa vida, e de uma forma especial, nós vamos transformar a nossa vida para que nós possamos ser bênçãos na vida daqueles que estão ao nosso redor, que nós possamos ser motivos para que aquele que esteja ao nosso redor queira crescer, queira evoluir, que nós possamos ser luz no caminho das pessoas que estão ao nosso redor. Mestre Jesus, que os vossos anjos de luz permeiem a nossa casa nesse instante, possam abrigar, Mestre Jesus, o coração de todos esses moradores, que cada um possa sentir o teu amor
espalhado nesse ambiente, Mestre Jesus. Que os amigos espirituais possam fluidificar as águas que foram colocadas nas casas, para que as pessoas, ao tomarem dessas águas, possam se sentir revitalizadas, possam sentir que o poder curativo do vosso amor é capaz de penetrar a mente de cada um e realizar a cura divina, Mestre Jesus. Mestre amado, desse instante de paz e de luz, nós inspiramos profundamente, agradecidos ao vosso amor, Mestre Jesus, e percebemos que uma grande luz desabrocha no nosso coração, e essa luz que desabrocha no nosso coração é capaz de conectar as energias do alto e do inferior, de forma que eu encontre o equilíbrio na minha vida, Mestre Jesus, e tendo o equilíbrio, eu possa participar da grande mesa do Senhor. Nesse instante, Mestre Jesus, nós voltamos o nosso pensamento para a vossa luz bendita e mentalizamos, Mestre Jesus, você está envolvido no manto de luz e amor, e a consciência divina fluirá dentro da sua mente, seu corpo e a sua vida. Você está envolvido no manto de luz e amor, e a consciência divina fluirá dentro da sua mente, seu corpo e a sua vida. Desta forma, Mestre Jesus, nós vamos retomando a consciência do nosso corpo. Vamos respirar profundamente, vamos mexer os nossos pés, as nossas pernas, os nossos braços. Vamos postar as nossas mãos em sinal de oração, reverenciar e agradecer a grande vida do universo pela oportunidade de estarmos nessa escola divina. Eu agradeço, Mestre Jesus, a cada uma dessas mentes que estaram conosco nesse instante e as que também virão a se conectar. Agradeço, Mestre Jesus, a cada um dos amigos espirituais que foram trazidos nesse dia de hoje para que pudessem estudar junto conosco os ensinamentos do vosso amor, Mestre querido. E agradeço a grande espiritualidade divina desta casa bendita, para que eles possam ser cada vez mais fortalecidos nessa luz divina e possam manter em cada um dos frequentadores e dos trabalhadores dessa casa o bom ânimo, a fortaleza, para que eles possam entender que a força divina já habita dentro de cada um deles e que eles são partes de um grande processo de construção do amor divino nessa escola terrestre. Obrigado, Mestre Jesus. Obrigado pelo vosso amor bendito. Obrigado a todos os amados amigos espirituais e também aos nossos amigos de outros orbes que nos assistem, nos protegem e nos dão dicas para que nós possamos chegar mais fácil a esse grande processo de iluminação. Graças a Deus. Que Jesus os abençoe, que vocês possam ter uma semana maravilhosa, no sentido de se sentir escolhidos pela luz divina para serem portadores dessa luz aos irmãos que estão ao seu redor. Paz e Jesus e gratidão a todos.